4 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, a gente acha aquela loja maravilhosa que veste do 44 ao 54. E hoje, gente, as produções foram separadas propositalmente, não é, Lili? É. Porque começou a promoção, 20% à vista, 10% a prazo. E pra gente que tem loja, a gente sabe que as coisas melhores saem antes. Por isso mesmo. É? Então a gente fez as produções pra vir e já levar uma produção, já tá pronta, sim, entendeu? Não precisa nem pensar. Nem pensar, já sai pronta, já sai o que pode usando, né? E são roupas bem legais que pode usar agora, claro, e mais na frente um pouquinho. A vida é muito, né, longa, né? É verdade. Quer ver? Começamos aqui, olha que lindo. Essa estampa aqui. Essa é estampa no pute, né? Eu acho maravilhosa. E essa aqui é uma pantalona. Olha que linda. Uma crepe, olha que linda. Isso aqui é uma peça eterna. As duas. Acho que são peças assim super interessantes pra ter no roupeiro. Olha essa é uma preocupação de vocês, não é, Lili? Ah, eu acho. Ter peças que têm uma vida muito longa, não é? Eu não sei, eu acho que as coisas têm que durar um monte de tempo, entendeu? Que a gente só vai mudando a cara. Eu acho que as coisas têm que ter bolso como essa saia. Olha que linda essa estampa, Carmen. Adoro o bolso. Tu viu isso aqui? A gente compôs com isso aqui, ó. Olha que bonito. Tem uma malha embaixo. Olha que linda. Tá, e aqui essa pelerinezinha que é de malha também, que pode ser usada nesse lado. Ai, que bom! Olha aqui, fica super bacana. As duas cores que a gente ama, o branco. Exatamente. E olha que roupa linda. E essa blusa depois se usa no verão com qualquer outra blusinha, né? Olha aqui que bacana isso aqui também. Isso aqui, olha isso aqui. Isso aqui é tipo um... É um trench. Um trench, tipo uma gabardine, mas é bem leve. Peguei essa blusa aqui, que é uma graça, nas cores que já vem também, que o Mostarda vai usar muito, né? E aqui uma calça marrom. Sim, os tons terrosos estão super em alta, né? Eu acho bem bonito. Sabe que eu tinha uma certa bronca com amarelo, agora eu tô ficando vivo. Eu gosto de amarelo. Tô perdendo a bronca. Olha que lindo que fica. Tá lindo mesmo. Né? E um animalzinho print aqui, claro, ninguém é de ferro, né? Ninguém. Vamos combinar. Não, e o animal print veio pra ficar. Veio, né? Bom, olha isso aqui. Eu sempre tenho minha peça eleita, e dessa vez foi essa jaqueta. Que mas eu olha que graça esse vestido. Tá lindo mesmo. Olha aqui. Ai, que vestido bom. Bom, tu usa com uma segunda pele, maravilhoso. E depois do verão tu usa direto. Ele não fica esturricadão. E ele é bem assim, mid, né? Bem mid. Tá lindo. E aqui olha a gente pegou vestido. Essa. Não, e ele com uma bota. Agora, olha que linda essa jaqueta. Uma mistura, tu viste, de veludo. Com foi cor. Isso que eu gostei. É, também gosto disso. Adorei isso. Aqui uma coisa mais comprida. Eu acho muito chique. Olha que chique. Branca. Uma camisa de seda linda. Isso aqui é de suede. Que é lindo, olha o movimento disso aqui, que bonito. Tá lindo. E aqui pegamos uma pantalona poá, que eu acho um charme. E poá também. Lindo, né? Vem em todos os tamanhos. Tu viu que é uma coisa leve, bacana. Tu põe aqui um poncho bacana em cima, tá bem bonito. Aí eu acho que eu vou ter uma outra peça predileta, esse casaco verde que eu adorei. Ai, maravilhoso. Olha aqui que lindo. Tá lindo, né? Esse aqui nós temos em borgonha bonito, também. Olha aqui, gente. Olha, ele tem aquela pegada que parece um parcá, ó. Ele é muito bonito. Lindo, né? Olha aqui que lindo. Ó, ele fica um charme fica com isso aqui na frente. E dá até pra usar ele como vestido, será? Se tu botar uma saia, uma naba bem bacana, sabe? Adorei. Essa blusinha embaixo, olha que graça. Tá uma graça. E aqui essa calça que a gente hoje até show, fez, olha que lindo. Tá ela lindo. Tem elástico e tem muito elastano. Então ela é tipo uma jeans, mas com bastante elastano e confortável. Tá? Porque conforto tem que ter, né? Tem que andar bonita, mas... Aqui, Carmen, a gente pegou essa camisa. Tá, que também ela tem uma mistura de estampas. Uma mistura. Olha como ela é bonita, gente. Olha as costas dela, que lindo. Olha aqui. Tá, pegamos com essa calça aqui. Que lindo. E aqui um trench preto. Não, elas são craques em novo. Olha que lindo. Né? Olha que lindo. E isso aqui é maravilhoso porque não faz volume. Gente, isso aqui pra viagem, pra quem tá viajando. Não, tá show. Olha aqui. Sim, ele esquenta o necessário, né? Isso aqui é tá com vento, tudo. É maravilhoso. Pra quem vai viajar, isso aqui é uma peça ótima. Tá bem lindo. Ai, que lindo esse azul. E pra encerrar... É um hortênsia ou um cinza? É um cinza, um hortênsia, sei, é uma coisa meio estranha. Adoro. Olha azul, que lindo. A gente botou essa blusa aqui por baixo. Linda. Esse casaco que é bem 7/8. Tem uma calça da meia, mas é vendido separado. Vendido separado. Ai, mas olha que conjunto chique. Ai, eu adorei esse casaco. Muito chique isso aqui, né? Muito. Eu acho isso aqui tu faz o look e sai. E é malha. Uma coisa assim super gostosa. Não, que tu põe. É como eu te digo, quem já tá agora em férias viajando, que a gente nem se dá conta, né, dessas coisas, né? Mas olha, ótimo. Daqui a pouco já é nosso aniversário de novo. É verdade. Infelizmente.
Gente, hoje é isso. Que tal receber tudo mastigadinho, assim, como as meninas dão? É muito bom, não é? As produções estavam lindas. Ah, obrigada. E tudo, então, não esqueçam. 20% de desconto a prazo, à vista. À vista. 10% a prazo. E peças lindas que você encontra aqui na Uber, na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.